Após atingir o número de assinaturas necessárias, a Câmara dos Deputados abre os trabalhos da CPI do MST nesta quarta-feira. Para o governo Lula, essa investigação é vista como forma de desmoralizar sua gestão e demonizar o movimento, em benefício da promoção de pautas que defendem o agronegócio. Já para a oposição do governo Lula, a CPI terá por objetivo descobrir a origem dos recursos financeiros que ONGs repassam ao movimento e apurar as causas das invasões de terras em áreas do sul da Bahia e em Goiás, além de outros locais. Ricardo Salles, ex-ministro do Meio Ambiente do governo Bolsonaro, comentou ontem em entrevista à Jovem Pan que o MST deixou há muito tempo de ser um movimento que busca debater sobre reforma agrária. Neste momento, este órgão tem sido usado como instrumento de arruaça para intimidar o agronegócio e promover políticas simpatizantes ao governo do PT. A CPI, possivelmente, estará sob controle do deputado federal Coronel Zuco, do Republicanos do Rio Grande do Sul, tendo por relator Ricardo Salles, do PL de São Paulo. Segundo o coordenador nacional do MST, João Paulo Rodrigues, esta CPI nasce morta do ponto de vista do seu objeto. Alegando que desde 1996 realiza o movimento Abril Vermelho e que por isso não encontrarão nenhuma irregularidade. No entanto, continua Rodrigues, terá muita força de propaganda, fazendo referência a veículos de comunicação que não anderem às pautas de esquerda. Só neste ano, as invasões de terras nos primeiros três meses do governo Lula já superaram o total de ações durante todo o primeiro ano do governo Jair Bolsonaro. É inegável que há uma relação entre o governo federal e mobilização do movimento sem terra. Enquanto uma gestão promoveu políticas de promoção da legítima defesa nas propriedades privadas, a atual gestão se esforça de contínuo para desarmar os produtores rurais ou engessar sua atuação em caso de invasões de terra. Tudo em nome da causa operária, que não visa o bem-estar social, mas a intervenção estatal que limita a liberdade dos indivíduos. O presidente Lula, de forma incoerente, tem tentado conciliar sua agenda socialista com governabilidade. Isso tem sido um desastre nos seus mais de 130 dias de governo. Lula não tem conseguido agradar gregos e troianos. O próprio MST já tem reconhecido sua fraqueza em se posicionar favorável às invasões e tem ameaçado se desvincular do petista para agir por conta própria. O agronegócio de hoje é outro. Jair Bolsonaro, mesmo que não saia candidato novamente, prestou um serviço de patriotismo de muita importância para os seus eleitores. Ele resgatou o orgulho de muitos brasileiros produzirem, amarem sua bandeira nacional e defenderem suas terras. Esse empoderamento não existia há 10 ou 15 anos, por exemplo. O trabalhador do agro era praticamente invisível. Essa CPI será crucial. Das duas, uma: ou o governo Lula novamente se desvincula das pautas revolucionárias. Ou ele finalmente tirará a máscara e revelará suas reais intenções de tornar o Brasil um satélite dos governos socialistas fracassados da América Latina?